Olha, é tanta fogueira, é tantos balões. Olha que coisa linda, nossa fogueira já está prontinha. Nós vamos cobrir ela, olha. Olha a fogueira, só tá faltando milho na roça, que esse ano não vai ter milho. Aí a gente traz uns milhinhos, né, passar. Olha a fogueirinha. E os milhos só tá as bonequinhas, mas não vai tá bom não. Olha. Será que dá pra assar uns 2 milhos aqui? Né, Delibrina? Olha, Delibrina aqui, ó, que fez a fogueira, olha. Aí, ó, parabéns pra ele, olha. Aqui é a fogueira, meu filho. Falta o milho. Falta o milho. Seu Neco já tá ali vestido pra dançar o arraial. Olha seu Neco lá, olha. Já se vestiu, já, olha. Olha a nossa fogueirinha. Olha, Deus abençoou, nós fez maior, em nome de Jesus. Olha que maravilha. Vou mostrar seu Neco, como seu Neco tá chique. Deixa eu ir rapidinho. Uhul! Olha seu Neco aqui, olha. Ei, Jane, já vestimos seu Neco. Não foi seu Neco? Olha aí, seu Neco tá todo bonitão. Olha, engordou que só a gota. Agora não sei o que foi que ele comeu, que milho ele não comeu ainda. Olha, as caças já tá caindo já em cima, porque não teve como atacar, mas nós vai dar uma ajeitadinha nele. Mas tá aqui, ó. É arraial, meu filho. O arraial do Librina. No pequeno vilarejo. Uhul! Vem com a gente.